Sai na marcação dele, Ulisses. Tomou na mão o zagueirão do Vasco. Vem o Vasco para o contra-ataque, Ulisses. Vem Ulisses por baixo. Ulisses! Salvado pelo Ulisses. Sai a caça dele ali, Ulisses. Bem, Ulisses, sério. Ulisses. Acabou perdendo ali com Ulisses. Ulisses se antecipa. Recomeça tudo aqui atrás com Ulisses. Dá um bico pra frente, Ulisses. Tem bola para a área. Tirou Ulisses. Ulisses corta para o time vascaíno. Já recupera Ulisses para o Vasco. De novo Ulisses. Faz o lançamento para a área, tira Ulisses para o Vasco. Ulisses coloca o Vasco no ataque. Jogou para a área, Ulisses aparece para tirar de novo. Joga essa bola para frente, Ulisses. Na área, Ulisses tira. Ulisses protege. O Ian toca na bola, desvia a linha de fundo. Tiro de meta pro Vasco. Aí a bola chegando no Ulisses, no campo de defesa. Ulisses deixa o corpo, protege. Aparece Ulisses. Ulisses de novo.